Oi, amigos e amigas bitomaníacos, tudo bem com vocês? Hoje, essa pílula muito especial, eu vou falar sobre uma música do George Harrison, fantástica, que ele lançou no disco All Things Must Pass, chamada Isn't It a Pity? Tá? Na verdade, a gente tem até um áudio do George falando isso. Essa música ele compôs ainda em 1966. Tá? Ela era para entrar de repente para o disco Rubber Soul, Revolver, ou quem sabe até no Sgt. Pepper's. E o Jorge diz que ele mostrou para o John e o John achou que a música não era lá essas coisas e não caberia no disco dos Beatles. Né? Quer dizer, foi um erro meio feio aí do John Lennon, porque a música é muito bonita, né? Tanto que ficou aprovado. E o Jorge acabou gravando depois no disco All Things Must Pass, que ficou maravilhoso, sem sombra de dúvida. Inclusive, eu, numa das vezes que eu gravei no Estúdio 2 de Abbey Road, eu gravei essa música junto com o pessoal, né, da banda, eu, Liu, o Gabriel na bateria, né? E a gente ainda não colocou para fora essa versão, porque eu estava esperando que o Marcos Rampazzo fizesse a guitarra solo dela, a slide, que é maravilhosa. Ele fez isso uma vez comigo tocando ao vivo, mas infelizmente não deu tempo. Ele foi embora sem fazer esse solo pra gente. E eu tô criando coragem para ver se um dia eu consigo fazer esse solo para terminar essa gravação. Mas vamos mostrar então agora a gravação do George Harrison tocando essa música junto com o John Lennon, para o Paul e o Ringo escutar no dia 25 de janeiro de 1969. It was one I wrote about 3 years ago. I think I sang it to you at the time. Didn't impress me, was it? Oh, yeah. Legal, né? Deu para ouvir bem ele falando que ele já tinha composto essa música 3 anos atrás. Agora nós vamos ouvir uma outra versão do Jorge tocando essa música no dia 26 de janeiro de 1969, um pedaço, e acabou não entrando também no disco, que seria possivelmente o Let It Be. There's a nice song that I wrote way back in the 50s. Yeah, about 3 years ago. And just I sung it to John. And he said, "But too much like fucking." Anyway, but I thought it was good. And, any speed you want. We dig each other's love.
too many people. See, we're all the same. Hey, Roy. How are you doing? And because of all the tears, yes, her eyes can't hope to see. Muito bom, né? Isso é muito legal. Eu amo essa música, essas gravações e tal. Bom, pessoal, é isso então. Essa foi mais uma Pílula do Revolution. Espero que vocês tenham gostado. Quem ainda não se inscreveu na nossa página do YouTube, por favor, se inscreva. Clica no sininho para avisar das novidades, tá? Quero agradecer também ao pessoal da WeLook pelo apoio que eles estão dando para a gente. E nos créditos vocês vão ter todos os nossos dados, assim como na referência do vídeo também, de e-mail, site e tudo mais, tá bom? Então é isso aí, obrigado e até a próxima! Música